E o presidente Jair Bolsonaro prometeu reajustar a tabela do imposto de renda, mas 2022 será o quarto ano de governo e ainda não houve grandes mudanças no tributo sobre isso. É sobre esse assunto que conversamos agora com o presidente da Associação Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal do Brasil, Mauro Silva. Mauro, ótimo dia, seja bem-vindo aqui ao Jornal da Manhã. Apesar de ser uma proposta de campanha aí de Bolsonaro, como nós falamos a partir de agora, muito provavelmente a reforma do imposto de renda não sairá ainda nesse mandato de Bolsonaro. E o relator da proposta no Senado, Ângelo Coronel, já havia dito que talvez fosse melhor extinguir a proposta e começar do zero, ouvindo diversos fatores. Mas o fato é que, se não sair do papel, mais de 15 milhões de pessoas que deveriam ser isentas nesse ano terão de pagar o imposto em 2022. Sim, essa situação da tabela do imposto de renda nos leva a uma situação de muita injustiça, principalmente com a classe trabalhadora e classe média, todas aquelas pessoas que têm salário superior a R$ 1.904 estão pagando imposto de renda. E se reajustássemos a tabela, trazendo toda a inflação desde 1996, descontando os reajustes que já foram dados, nós deveríamos ter um reajuste de 134% na tabela. Então, as pessoas que teriam aí um salário mensal de R$ 4.400, por exemplo, estariam isentas. Então, todas as pessoas com salário entre R$ 1.904 e R$ 4.400 estão pagando imposto indevidamente. As demais também estão pagando mais imposto do que deveria. A promessa do governo Bolsonaro, podemos analisar duas promessas: isentar quem ganha até R$ 5.000, não foi cumprida, e seguindo a teoria liberal, né, o liberalismo econômico, ele seguia a ideia de que não se deve aumentar imposto. Só que, ao não reajustar a tabela, ele está promovendo anualmente um aumento de imposto. Só do governo Bolsonaro deveria ter um reajuste da ordem de 24% na tabela, e nem isso foi feito. Quer dizer, se todo o reajuste do 134% não é possível, mas pelo menos aquela inflação dos 4 anos do governo Bolsonaro, né, para que nenhum aumento de imposto de renda houvesse nas pessoas físicas, também essa promessa não foi cumprida. Mauro, mais uma observação. Se isso se confirmar agora, nós estamos falando de 7 anos sem esse reajuste, correto? E um outro detalhe. Claro. Um fator importante nessa decisão de Bolsonaro é justamente a pandemia, ou não? Sim, veja bem. Essa discussão, muitas vezes você coloca a questão: olha, mas isso, de onde vão vir esses recursos que deixarão de ser arrecadados? Se a gente acompanhar a questão do governo nos últimos tempos, nós vamos ver que a arrecadação tem batido sucessivos recordes. E o problema do governo não tem sido falta de recursos, e sim a questão do teto de gastos. O governo tem recursos, mas, por uma norma constitucional, não pode gastar, né? Porque ele está limitado a um teto de gastos. Ele tem o recurso, mas não pode gastar. Então, o reajuste da tabela não tem esse obstáculo de tirar menos recursos, porque recursos estão sobrando, a arrecadação bate recordes sucessivos. A questão realmente aí é essa decisão política de promover esse alívio na classe média, que foi, como a gente disse, uma promessa de campanha, e toda a sociedade brasileira espera isso. Nós conversamos com Mauro Silva, presidente da Associação Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal do Brasil. Obrigada, Mauro. Obrigado, Mauro. Um bom trabalho a você.